Muito de manhãzinha, 5 e pouco, eu cheguei aqui na beira do rio. Hoje eu vou fazer uma pescaria em rio. Esse é o Rio São Tomé. Faz muito tempo que eu não venho aqui, mas esse rio é muito bom. Vem muito pescar lambari aqui, sai outros peixes, sai umas tilápia também. Hoje eu vou estar gravando aqui. Esse ponto que é muito movimentado, mas como as tilápias deram uma sumida, os pescadores também somem. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui para mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Vou montar o quartel general ali e daqui a pouco a gente começa a gravar. Não sai daí não. Lambarizado está em polvorosa de manhã. Tem cada pratão bonito, pessoal. E tem um tambiú também. Ó, cada bitelão pulando lá no meio. Vamos ver se a gente acha alguns pratos aí. Serva pra tilápia. Bolota de farol de arroz. Agora vamos esperar, né? A vontade dos peixes. Eu joguei uma ração aqui, ó. Farelo foi boiando pra lá, ali. Parece uma panela fervendo lambrizada. Ô doido! Ó. Passa a panela fervendo. E lá vem o sol. Esquentar que tá gelado. Frio, mas frio. Pessoal, vamos começar o dia? Começar a pescar, pessoal. Ó. Ó o casaca de couro cantando, ó. Tem um peixe bolinho aqui. Errei. Ó, piau. Tem piau na área aí, pessoal. Ah, danado. Será o três pintos? Será o branco? Qual será que é? Nossa, que pratinho lá bonito. Pega no grão de milho.
Olha o prata. Não deitar nos lambari mesmo. Deitar e rolar nos lambari mesmo. Dá até para levar um frito hoje, se quiser. Ó. Prato bonito, ó. Vamos deitar e rolar nos lambari. Estão aparecendo já as margaridas. Aqui que coisa linda. Ó. Esperto socó raro por aqui, ó. Coisa mais linda. Atilapa aí, atilapa aí. Anzolzinho de lambari. Que
tilápia aí, pessoal. Um anzol de lambari ainda. Bate pra lá, bate pra cá. Tramelinha pequena. Ó, tô cortando na água. Ó. Olha ela aí, ó. Mais um. Vê, pessoal, ó. Mais um, ó. Tá vendo? Mas tá aí. Olha o textudo aí, ó. Cabeção. Ó, que cor mais linda. Nossa. Esses lambari bonito. Tilápia. Fui lá brincar com a vara lá, a tilápia pegou aqui, ó. Ó. Aí, mais um. Mais um tramelinho. E ó. Ó, ih, lambrizão bonita. Ó. Tem o tambiú também, ó. Coisa linda. Quem aguenta pescar com uma zoeira dessa, pessoal? Não tem condição. Um lugar de sossego desse. Uma passarinhada cantando. Ligar um som nessa altura com essas músicas num lugar desse. Pessoal, como nós vamos embora, não aguento ficar aqui por causa da barulheira. Deixa eu fazer o estouro da boiada pra vocês verem, quer ver? Pescaria tava uma delícia.
Hoje ia sair muito peixe, mas infelizmente nós vamos embora. Olha que beleza. Tinha pegado 4 tilápias, uma lambrizada bonita. Tudo embora. Tem uma coisa que não combina, é pescaria com barulho, pessoal. Vamos embora para a cidade. Lugar de barulho é na cidade, não é na roça. Roça é lugar de silêncio, de curtir a natureza. Pessoal, isso aqui é um excelente ponto de pesca, muito bom de peixe. Mas eu quase nem gosto de vir aqui, o barzinho é lá. Ó. É essa sonzeira direta, uma muvuca danada. Thank you.